Minhas senhoras e meus senhores, convosco, Sofia Escobar. Sofia Escobar. Muito boa noite. Estar aqui hoje é um ato simbólico de solidariedade para todos aqueles que infelizmente estão no IPO, mas que sabemos que estão em muito boas mãos, acompanhados de equipas extraordinárias de médicos, enfermeiros, auxiliares e um sem número de pessoas que ajudam a salvar muitas vidas diariamente. Eu quero agradecer à GNR o convite de estar aqui hoje, rodeada de amigos, pessoas que admiro muito, e obrigada a todos vocês por se juntarem a nós. Every so often.